Vamos falar agora da segunda semana de práticas integrativas e complementares de saúde, que está sendo realizada em Cuiabá. A intenção é dar visibilidade às formas alternativas de tratamento e à unidade de saúde que está sendo implementada para se tornar uma referência nesse segmento. Entenda melhor na reportagem de Deisy Borowiec. Alimentação saudável. Contato com a natureza. E o toque que ameniza as tensões do dia a dia. Esse trabalho que integra corpo e mente do ser humano é o foco da Frente Holística Parlamentar, que é parceira neste evento da Prefeitura da capital mato-grossense. Os profissionais se empenham nas práticas integrativas, que sempre foram essenciais para a permanência do ser humano no planeta Terra, mas começam a ganhar força política neste novo milênio. É o primeiro, vamos dizer, PSF de práticas integrativas de saúde de Cuiabá e do estado de Mato Grosso, quero aqui dizer. Então nós temos várias práticas que potencializam a saúde da pessoa, que traz o bem-estar para a pessoa, e isso não é aplicado no Sistema Único de Saúde. E a partir de agora nós temos aqui como referência para que as pessoas possam procurar e ter o seu atendimento, seja no reiki, seja na acupuntura, seja na massoterapia, seja nos produtos fitoterápicos, enfim, são várias práticas que hoje já está à disposição aqui. E a frente parlamentar, onde nós estamos na coordenação na Assembleia Legislativa, a função nossa é defender as práticas de maneira integrada com a medicina. Esse trabalho vai ser realizado todas as sextas-feiras aqui no Horto Florestal de Cuiabá. Qualquer profissional de práticas integrativas que queiram se envolver com esse processo, venham para o Horto. Toda sexta-feira, às 7h30 da manhã, nós fazemos um café no Horto com todos esses profissionais, fazemos terapia de grupo. É muito bom, independente de qualquer coisa, se é para trabalhar, se é para ser voluntário e se é para desfrutar dessa condição, estar no Horto sexta-feira de manhã e tomar café com essa equipe aqui é curativo, também cura. O convite está feito e quem coordena as práticas integrativas é esta nutricionista. Neta de benzedeiro cuiabano, ela conhece desde criança a função. Agora, a profissional pode colocar em prática a soma do seu conhecimento. A nossa intenção é nós mostrarmos para os presentes, que são nossos usuários, são profissionais servidores da saúde, que existe uma outra forma de cuidar da saúde, tão boa quanto a medicina moderna. Então, que utilizamos as terapias de cuidados, tecnologia super barata, né? E eficaz. Então, as plantas medicinais, os alimentos funcionais, os temperos, o modo de viver, a meditação, e são eficazes em todos os ciclos de vida, em todos os níveis de saúde. Neste primeiro encontro no Horto Florestal, quem participar pode levar para casa, além do bem-estar, mudas de açafrão.